Bem, o que mais vamos fazer nos próximos dias? Bem, eu aludi a essa noção de criptografia há algum tempo. Essa noção de embaralhar informações de tal forma que você pode esconder o conteúdo de uma mensagem de alguém e poderia interceptá-la, certo? A forma mais antiga disso também pode ser quando você é mais jovem e você está na sala de aula e você está passando uma nota de uma pessoa para outra, de si mesmo para outra pessoa, e você não quer necessariamente escrever uma nota em inglês ou em algum outro idioma escrito, e você pode querer simplesmente embaralhar de alguma forma ou criptografá-la. Talvez você mude os A's para um B, os B's para um C, de modo que, se o professor pegar e interceptar, ele não consegue entender o que você escreveu, porque está criptografado. Desde que seu amigo ou destinatário dessa nota saiba como você a manipulou. Como você adicionou ou subtraiu letras umas às outras, elas podem descriptografá-las, o que é reverter esse processo. Então, formalmente, no mundo da criptografia e da ciência da computação, esse é outro problema a ser resolvido. Sua entrada, no entanto, quando você tem uma mensagem que deseja enviar com segurança, é o que geralmente é conhecido como texto sem formatação. Há algum algoritmo que vai então codificar ou criptografar essas informações no que é chamado de texto cifrado, que é a versão embaralhada que, teoricamente, pode ser interceptada com segurança e sua mensagem não foi estragada, a menos que essa interceptação realmente saiba qual algoritmo você usou dentro desse processo. Então, isso seria geralmente conhecido como uma cifra. As cifras normalmente tomam, no entanto, não uma entrada, mas duas. Se, por exemplo, sua cifra é tão simples quanto A se torna B, B se torna C, C se torna D, Z se torna A, você está essencialmente adicionando uma a cada letra e criptografando. Agora, essa seria o que chamamos a chave. Você e o destinatário têm que combinar, presumivelmente, antes da aula, com antecedência, qual número você vai usar naquele dia para girar ou mudar essas letras. Porque quando você adiciona um, eles, ao receberem seu texto cifrado, têm que subtrair um para obter de volta a resposta. Portanto, se a entrada, texto sem formatação, é HI, como antes, e a chave é 1, o texto cifrado usando esse algoritmo rotacional simples, também conhecido como cifra de César, pode ser IJ. Então, é parecido, mas é pelo menos embaralhado à primeira vista. E a menos que o professor realmente se importe em descobrir qual algoritmo eles estão usando hoje ou qual chave eles estão usando hoje, provavelmente é suficientemente seguro para seus propósitos. Como reverter o processo? Bem, seu amigo pega isso e reverte por negativo 1. I se torna H, J se torna I, e coisas como pontuação permanecem intocadas, pelo menos neste esquema. Então, vamos considerar um último exemplo aqui. Se a entrada para o algoritmo for U, I, J, T, X, B, T, D, T, 5, 0, e a chave desta vez for negativa 1, de tal forma que agora B deve se tornar A, e C deve se tornar B, e A deve se tornar Z, então estamos indo na outra direção. Como podemos analisar isso? Bem, se espalharmos todas as letras e começarmos da esquerda para a direita, e começarmos a subtrair uma letra, U se torna T, I se torna H, J se torna I, T se torna S, X se torna W, A, this was CS50. Nos vemos na próxima!